Até então eu convivia com muitas pessoas assim, ligadas ao samba, às escolas de samba, aos blocos de carnaval e tudo, mas eu mesmo não tinha consciência, não é, da importância de uma pessoa como a Clementina de Jesus. Galo cantou às 4 da manhã, bela do louro, na linha do mar. Eu acho que Clementina nasceu há mais de 10 mil anos atrás. Essa que é a verdade, né? A Clementina, ela nos liga aos nossos antepassados. Pra se entender, tem que se achar. Que a vida não é só isso que se vê, é um pouco mais. Porque se você, se nós sairmos às ruas e perguntarmos sobre Clementina de Jesus, poucas pessoas vão saber quem é a Clementina de Jesus. E o que é mais doloroso é o fato das pessoas não só saberem que é a Clementina, de não saberem o que é a voz da Clementina. Porque não se pode viver uma vida no Brasil sem saber da existência da Clementina. Tantas você fez, menos de um mês, eu não aguento mais. Bebeu e brigou e até no xadrez foi parar. Paguei a fiança, outro amor você foi procurar. Ingratidão, quanta ingratidão. Minha gente, cheguei agora. Minha gente, cheguei agora. Minha gente, cheguei com Deus e com Nossa Senhora. Eu moro na roça. Clementina, cadê você? Cadê você? Cadê você? Clementina, cadê você? Cadê você? Cadê você? A pele negra reluziu na madrugada, quando a lua prateou a escuridão, e os sons dos atabaques ecoaram pelos campos do Brasil, imensidão. Jovens, bonitos, dignos, grandes filhos, talvez de pais de muita moral, é que vocês devem dizer, meus filhos. Respeitar os seus pais, irem para frente, meus meninos. O que vocês estão sendo até agora deve ser dobrado ainda, é que eu desejo de vocês. Uns bons filhos, bons amigos dos seus pais, amigos dos seus amigos, e por aí em frente. É isso que eu desejo de vocês, para a mocidade de hoje. É o conselho da velha Clementina. Bate negro, a mão no couro do repique.